E aí, galera, hoje eu venho com review, né, de mais uma Winx Doll, né, a Dolls da Winx Club. Dessa vez é a Stella, da Jax Pacific, né, não é da Coach Plastic, na verdade, que nos Estados Unidos é a da Simba Toys. Então essa é da Jax, né, da mesma marca da minha Bloom. Então vamos começar pela caixa. O fundo da caixa ele é amarelo, né, daí aqui tem uma estrela, a caixa ela é toda transparente em volta. Vendo? Tudo transparente. Daí o fundo dela é em amarelo, tem uns raios, tem uns sols no fundo. E aqui no fundo vai ficando rosa. A volta inteira da caixa é amarela, né? Daí tem essa estrela, como eu já falei. Aqui tem uns brilhinhos também simbolizando estrelas. Aqui vem o Winx Club num material brilhante, prata brilhante, né? Até que vem escrito Fashionable Poseable with Removable Wings, né? É, boneca fashion posável com asas removíveis. Aqui vem escrito Be Part of the Winx Club, que é seja parte do clube das Winx. É, Get a Free Message, receba uma mensagem grátis. Daqui tem o cartão holográfico da Stella, que mostra ela, a Stella com a roupa casual dela e com a roupa de Believix. Né? Daí aqui vem a Stella Believix. Aqui tem o desenho do CGI da Stella, né? Do filme em 3D da Stella. Aqui é rosa brilhante, tá vendo? Cheio de brilhos. Aqui vem escrito Stella Believix, 10 pieces, 10 peças, né? Aqui atrás vem escrito Winx Club Believix Collection, né? Coleção Believix. Aqui 6 to collect, que é 6 para colecionar. Daí aqui tem a Aisha, o Layla. Aqui tem a Flora, a Tecna, a Musa, a Bloom e a Stella, né? Dessa coleção só tem a Bloom e a Stella. Daí aqui vem escrito Stella. Tem o desenho de novo da Stella em 3D, né? Do filme. Aqui, The Magic is in You, a mágica está em você. Aqui, Meet Stella, She's the Fairy of the Shining Sun. Conheça a Stella, ela é a fada do sol brilhante. Aqui vem o desenho da Stella e falando: Move Stella to see her wings flutter. É, mova a Stella para você ver suas asas baterem. Be part of the Wings Club, né? Seja parte do clube das Wings. Escute, hear a special message from Stella. Escute a mensagem especial da Stella. Aqui tem Power of Believix, né? O poder da Believix. Make people believe in fairies and magic to become a Believix fairy, né? Faça pessoas acreditarem em fadas e a mágica te transformará em uma fada Believix. Né? De novo aqui o Winx Club. Lembrando que essa doll é importada. Eu comprei de uma vendedora no Mercado Livre. Né? De uma vendedora que vende no Mercado Livre. E essa doll é importada. Ela não, essas da Jax Pacific, né? Não veio pro Brasil. Daí aqui tem nick.com/winx, Jax Pacific, Nickelodeon e Rainbow, né? Então, dessa doll não veio pro Brasil. As que vieram foi da Simba Toys, que quem trouxe foi a Coach Plus. Então, gente, eu vou abrir, tirar a Stella da caixa. E daqui a pouco eu volto com ela fora da caixa. Pronto, galera, voltei com a Stella fora da caixa, né? Vou mostrar pra você melhor o fundo da caixa. Tá vendo? No fundo da caixa tem vários sols. Daqui tem uma estrela grandona, né? Aqui umas estrelinhas pequenas. Tá vendo? Várias estrelinhas. E de cima para baixo ele vai ficando no tom de rosa. Ele é amarelo e fica no tom de rosa. Tipo um degradê. Vou tirar a caixa daqui. Vamos aos acessórios. Ela vem com um pente rosa, né? Com glitter, igual o da Bloom que eu fiz o review. Né? Aqui tem uma borboleta ou X de Winx. Aqui vem escrito Winx Club, em alto relevo no pente. Ela vem com cartão. Membership card, tá vendo? Que tem o desenho da Stella com a roupa da escola, né? Com a roupa normal que ela usa. E você mexe e vira a Believix. Daqui Medical Membership Card, Winx Club. Daqui, Be part of the Winx Club. Games, quizzes and videos. Are waiting for you.
nick.com/winx, né? Seja parte do Winx, do Clube das Winx. Jogos, quizzes e vídeos estão esperando por você. Daqui Estela, né? E esse daqui é o código para você usar em smartphone para liberar o vídeo da mensagem da Estela. Vamos a Doll. Começar pela maquiagem. A maquiagem dela tem glitter na parte de cima, depois vem uma camada em laranja e rosa. Os olhos dela são castanhos. O batom dela é um vermelho, bem vivo. O cabelo dela, eu não lavei ele ainda, então ele tá meio detonado, que ele veio cheio de cola. Ele vem com duas mechas aqui, ó. Duas mechas amarradas aqui em cima. Tá vendo? Formando cachos. Né? Ele é longo, vem até. Ai. Ele é longo, ele vem até mais ou menos a parte do joelho dela. Aí tem essas duas mechas. Aqui ele também tem duas mechas da frente presas aqui atrás. Tá vendo? Formando essa frente, tipo, franjinha. Ele é loiro, um loiro bem clarinho. Daí as asas. As asas dela tem contorno todo rosa, com glitter. Tá vendo? Cheio de glitter. E no fundo ela é amarela e tem várias estrelas. Tá vendo? Estrela rosa, estrela azul, estrela vermelha. Tem várias estrelas na asa dela. Deixa eu tirar a asa dela pra vocês verem. Desculpe, pessoal, minha câmera parou de gravar por algum motivo, né? Então vamos ver. Né? Tirei as asas dela. Daí aqui tem o xizinho que você encaixar nas costas dela. Né? O X de Wings. Né? Essa parte é rosa, daí aqui é um coração. Tá vendo? Daí aqui é um coração. Aqui atrás não tem glitter, ela só tem glitter aqui na frente. E é esse mecanismo aqui que faz elas baterem, ó. Elas parecerem asas de borboleta mesmo, batendo, né? Daí aqui nas costas da Estela tem um X para você encaixar a asinha, né? E lembrando que na boneca a asa bate. Espera aí que eu case de novo. Então, se você sacode a boneca, ela bate como se tiver, as asas dela bate como se tivesse, como se ela tivesse, uma boneca tivesse voando, né? Assim, ó. Calma, espera aí, só arrumar aqui o cabelo dela. Aqui, ó. Se você bate ela, ela bate como se a boneca estivesse voando, tá vendo? As asas. Então vamos continuar. A blusinha dela é um laranja metálico, né? Com essas alcinhas aqui em cima rosa. E as manguinhas são laranja também. Daí aqui em cima ela tem essa costura rosa. Detalhe rosa na ponta das manguinhas e na barrinha aqui da blusinha, desse top, né? Que na verdade é um top. Ela abre atrás com o velcro, né? Dela vem com esta saia. A saia dela também é laranja, né? Daí tem esse detalhe rosa em fita de cetim aqui em cima. Tem esse laço em fita de cetim aqui do lado, né? Lembrando, abre atrás com velcro. Ela tem três camadas. A saia dela tem três camadas, né? Duas camadas de tule rosa com glitter. E uma camada de um tecido de poliéster. De poliéster rosa bem clarinho. Tá parecendo branco no vídeo, mas é um rosa bem clarinho. Um rosa bem fraquinho. Lembrando que as Winx vem com a calcinha pintada no corpo, né? E elas também são articuladas, tá vendo? Elas têm as mesmas articulações que as Monster High, ó. Na mão, no cotovelo e no joelho. Descendo de novo, ela vem com essa meia do mesmo material da blusinha, né? E da saia, da parte de cima da saia, que é um metálico, um laranja metálico. E chegando ao pé, ela tem essa botinha, né, essa ankle boot rosa, que tem detalhes de tachinhas, estrela aqui em cima. Nessa parte aqui tem estrelas, daqui tem tachas, aqui de novo tachas, e depois vem estrelas e tachas. Varia a bota dela
entre essas tiras entre estrelas e tachas. O salto dela é só rosa. Normal, botinha, muito bonitinha essa estela. Então, gente, eu vou pegar a estela da que veio pro Brasil pela Cotiplas para comparar o tamanho delas. Que na verdade é da Simba, né? Lá nos Estados Unidos, da Simba Toys, tá vendo? Ó, essa estela da Simba, ela é bem menorzinha do que a da Jax. Comparando o tamanho das duas, né? A cor dos olhos também varia um pouco. E o cabelo também, o tom do cabelo também. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado do review. Se gostaram, cliquem em gostei. Tchau e até o próximo review.